Este doce é um doce antigo que minha mãe fazia para gente quando era criança, que se chama prajá. Por que esse nome? Porque é uma coisa fácil de fazer, né? Faz na hora. Então, a rabadura é uma coisa que a gente tinha em casa sempre. E ovo, essas coisas que minha mãe criava, galinha, tinha, tudo. Então, ela fazia esse doce que era rápido. E quais são os ingredientes desse doce? É rapadura, gema de ovo, canela e só isso. Bom, se derrete a rapadura, põe um pouquinho de água, como for fazer, se é bastante, se é pouco. E a ideia foi que eu mandei tirar. Então, aqui ficou melado. Derreteu a rapadura, virou melado, né? Não chama mais rapadura, chama melado. Agora apaga o fogo, espera descansar, senão talha a gema do ovo. Se puser a gema do ovo aqui, talha, fica talhado. Então, precisa refrescar um pouquinho. Vamos separar agora a gema do ovo. Mexe as gemas, mistura bem. Então, agora já refrescou. Não esfriou, mas já refrescou. Então eu vou pôr a gema e vou mexer aqui para misturar bem. Pronto aí, agora misturou bem a gema, não aconteceu nada. Porque se puser na melado fervendo, talha. Agora vamos acender o fogo. Isso aqui não precisa cozinhar muito, ferve um pouco para tirar o cheiro forte do ovo. Olha lá. Olha lá. Então agora apaga o fogo. Pode ver que não aparece o ovo que você pôs, a gema. Olha aí. Agora você põe num prato, numa travessa. Tá pronto o doce, Luzinha? Tá pronto o doce. Agora ele tá com um pouco de cheiro de ovo ainda, mas depois que esfria, aí desaparece. Agora, por último, vai um pouco de canela. Agora é só comer, viu, João?